Começou, acorda o velho que eu tava dormindo, mas começou, eu tava falando mutado. A Detona vem aqui pro seu segundo jogo na Liga Pro. Bora que bora. NQ ali já tá com a 350, 3 contra 2, a Santos que vem ali com ele mesmo, Judas Brasileiro, é piriá em campo, mano. Fala dele. E olha lá, Malbi e Case agora pro retake, o Case tem defuse kit, vamos ver. O Case já leva o Frost Tesouro, cai também o NQ e ali é o homem. Ezele, Nikon, Manito, beleza Nikon, beleza Nikon, beleza Nikon! Pontaço, tá lá. Tá lá, ponto nosso. E deixa eu ajeitar meu microfone porque eu acho que ele tá um pouquinho alto demais. Acho que agora ficou bom, não sei. Vê aí, vamos falando, porque é a primeira vez de live no PC novo, então, né, não sei como é que tá. Mas aqui 1x0 pra nós e o São Paulo também abre 1x0 lá contra o Palmeiras. Que dia lindo, né, rapaziada? Que dia lindo. Piriá é completo ou a Santos comprou? Não sei, aí você pergunta pra Taça da Champions porque eu não faço ideia, mano. Você pergunta pra ele no Twitter. Tropa do Frost Tesouro, é, já manda os sapos aí. Já manda os sapos. Buenardo, é, o Dudu gosta, né, de falar Buenardo. O Dudu. Toda hora. Ô, Dudu, tudo bem? Você quer? É, Buenardo, Plata, tudo bem? Dudu adora. Aí, aprendeu com o Nikon, né? Saludos, saludos, Nicolas. Salve, Pablo. Como você tá, meu querido? Pablo, nosso designer aí, rapaziada. Fala aí no chat. E olha o Lux, hein? Já vai pegando o Piriá. Malbi traz de volta, leva o PHX. O problema é o Lux tomar essa kill aí, hein? Não podia tomar esse frag o Lux. Agora cai ali. Tem uma K nas mãos do Malbi. Mas o Case tomou um HS varado. Deu bastante dano pra cima dele. E é 4 contra 3. Agora vantagem do Santos. Da Santos. Do Santos. Enfim. E digo aqui, denúncia, né? O Dudu é Santista, hein, galera? Denúncia. E olha lá. Frost Tesouro. Fala dele. Pega aqui a kill pra cima do Bobs. E já traz um 3 contra 2. Agora o Shai faz a troca Nikon. Consegue a eliminação pra cima dele. Shai aí que. Nova adição da Santos também. Entrou no lugar do Volteira. Pezinho. Dos de Vila. Vamos ver ali se o Malbi consegue trazer a diferença, mas. Acho difícil, né? O Nikon não vai abrir daí nem ferrando. O NK que vai dar o primeiro contato. E aí vai ficar mais suave pra gente. Vamos ver. Já desceu. Case vem na abertura. NQ consegue a eliminação pra cima dele. Nikon trocado pelo Malbi. Aí é um X1. Não tem o defuse kit. Não vai ter tempo ali o Malbi. O NQ vai garantir o clutch. Mas acaba perdendo a sua AK. Ponto da Detona. 2x0. E assim que é bom. Deixa eu ver o que que o Dudu falou aqui. É, cortou. Cortou o meu chat. Bugou. Apareceu só no futebol. Mas é, tá aí. Mas ele é da Santos, hein? É um perigo esse Dudu aí, meu. É um perigo. Né? Um perigo. Bernardo da 20? Tropa do Nikon. E o Shai caiu, hein? Ou saiu, não sei, deixa eu ver. Ele saiu, ó. Não caiu, não, só desconectou. O mic tá bom? Eu acho que tá bom, né? Tipo, o volume, no caso. O mic tá bom, eu sei que tá bom, porque é Razer, a marca líder em periféricos. Houseofgamers.com.br, usando o cupom DETONA10, você garante 10% de desconto em periféricos e afins da marca líder. Tem até cadeira, mano. Tem máscara, como é que chama? Máscara RGB. É até tudo de bom, viu? Tudo de bom. Vamos, vamos. E tá bom de assistir um joguinho hoje, né? Tá frio, você fica ali, ó, com o casaquinho. Eu tô com o meu casaco aqui, que eu quase fiquei pobre, quase que o cartão não passa. Mas passou. Então ele tá aqui, é quentinho. E vocês, estão com vocês aí? Como é que tá na cidade de vocês? Aqui em São Paulo tá frio, né? Eu olho aqui pela janela, tá uma neblina. Neblina não, mas tá, né? Tá ali naquelas, né? Exclamação Razer, olha o Dudu, God Dudu, trabalhando. Uhul! Trampa e trampa. Tá ali, ó, o link. Cupom Detona 10. E aí, nada do mano Shai voltar, hein? Tô sem camisa no frio do RJ. Que isso, Pablo? Nossa. Frio é ótimo, né? Deve estar o quê? 53 graus?
Aqui em Santa Catarina tá muito frio. É. Expected, né? São Paulo tá frio, é, Dudu. Alphaville, né, Dudu? Tá frio, né? É alto, né, Alphaville? Dudu, no, na sua cobertura de luxo em Alphaville, deve estar congelando, mano. E aí, pause removido. O Kibe tá de roupinha, Dudu? Tem que comprar roupinha pro Kibe. O meu cachorro tem uma roupinha para passear. Uma roupinha e umas meias. Mó bonitinho. E voltamos. Voltamos. O Santos compra. E, meu amigo, a compra deles é zoada. A nossa tá naquelas também, né? A gente tem duas AKs lá, eles não têm nenhum rifle, né? Quer dizer, tem até a Famas. Mas, né? Não considero. Desconheço. Dudu, mano, assistindo o jogo dentro da jacuzzi dele. E olha o Malb aí, pulando. Bobs vai encontrar o NQ. E a batida banana da Santos é boa. Tiram ali o Frost do carro também. Vai pro 4 contra 4 contra 4, não. 5 contra 4, vantagem da Santos ainda. E agora é hora do Nikon trazer de volta pra cima do Malb, mas ele acaba caindo. E é 5x3. Vantagem dos peixinhos da Santos. Vamos ver. Frostesora. Será que o homem é a nossa salvação? Ó, o Lux pode recuperar ali a AK que tava com o NQ. Ou melhor, a AK... Nossa, a AK tava com o Nikon, né? Que abalo. Mas lá vamos nós, hein? Entrada bem, hein? Malbi já recupera a AK do Nikon. Dois rifles agora na Santos e tem o Shai escondido atrás do bomb. Lux pega uma kill importante. Sabem do cara por ali também. No 3D, e olha o Lux, hein? Vai levar o Bobs também. Agora o round fica vantajoso pra gente, porque o PHX dá mais um. O Frostesor leva o case. E aí? É só o pipi. Contra três jogadores. Peria Junior, que passa. Ele que passou uma temporada no México, né, mano? Tá todo gringo. Mas vai tomar frag agora, ó. Lá vai ele. Vamos ver se o PHX encontra ali. Não, o PHX foi pela banana mesmo. Opa! Pênalti! Capotou ali o Lux. Mas já vai se escondendo o Frost. O Piriá vai saindo. Opa! Consegue uma kill pra cima do Frostesor, hein? E agora a PHX vai tentar tirar uma dele. Vamos ver se ele consegue. Não. Vão fugir. Os dois com vida. Os dois com uma casinha. Ponto da Detona 3-0. A Santos agora vem com o um Equinho. No máximo um pistolete ali. Pra compensar essa AK do Pipi. Entrada dura? É. Que papão, hein, mano Igor? Que papão, meu mano Igor. Pistolinhas ali da Santos. Exatamente o que eu tinha falado. Vamos ver, hein? Vamos ver o que vai rolar. Detora mais uma vez ali batendo no meio. Malbi avança no MF, vai encontrar o NQ. De bomba na mão. Trocado pelo Nikon. 4 contra 4 agora. Tem mais jogador por ali avançando. É o Piriá. Ele tá de AK. É um perigo. Movimentação ali pelo bomb. A Detona vai plantar a C4. Frostesor faz uma bang ali pelo NIP. O Nikon vem no avanço. Vai encontrar o Pipi de lado. E já leva. E traz para um 5, um 4 contra 3. Vantagem, nossa, vantagem. Interessante a bomba plantada. Já perdem a carta também os jogadores do Santos. E aí, é o case para tentar castigar o Nikon. Nossa senhora. Que outra. Vai jogando a cá fora lá, ó. Que safadinho. Mas aí o amiguinho ficou sem arma. RNA, RNA case. 3x2, vantagem ali, nossa. Bomba vai ser explodida. E o Lux, beleza. Lux leva o Shai e conseguiu ficar vivo. Um de vida, meu amigo. Que sorte do Lux. E Pavix, que o detona. Salve, Pavix.
Gol detona. Frogzor maior de todos. B não entra. Ué. Como assim não entra? Se não entrar, nós estamos ferrados. Tem que entrar, pelo amor de Deus. Taiju. Salve, Taiju. Salve, BRPC. E vamos lá, hein? Batida B. Mais uma vez. Essa batida B é bem forte, hein? Conseguimos ali o domínio tranquilo. A Santos que não domina o carro, né? Eles só esperam a Detona fazer o que tem que fazer, os utilitários. E aí eles batem para cima. Vamos ver, hein? Lux vai preparando a smokezinha. E vem Ezek. E toma Ezek da Detona. Lá vai o Shai na smoke. E essa daqui é clássica, hein? Invertida da Fúria. Bobs leva pro Lux, faz a troca agora o PHX. Case consegue eliminar essa pra cima do Frosh. A Smoke tá errada com a brecha. Vai encontrar o NQ também desatento. E agora é um 3 contra 2. Mas olha o PHX, ele leva mais um. Traz pro 2x2 ali com. E PHX pra tentar trazer de volta. Shai e Piriá por parte da Santos. É o Judas. E o Shai, as duas novas contratações aí da Santos nesse meio tempo. Shai que tava atuando pela BD Echo no último CBCS. E o Pipi tava jogando o CS Summit pela Imperial. E a A tá limpa, né? Vamos conseguir o plant da C4 com tranquilidade. Agora Shai e Piriá vão retomando ali. Ou não, né? Mantém ali parados no bombe da B. Já já eles vão se tocar e vão rotacionar pra A. Agora sim. Se tocaram. E lá vem eles. Nikon muito bem posicionado aqui na biblioteca. Pode tentar surpreender. Vamos ver se o Manito consegue. Leva o Piriá. Nikon. Recua, pega o smoke agora. Joga ali na estante. Olha o Nikon. Que smoke é essa, Nikon? Mas você smokou pra eles, né? NA Nikon. 5. 5 não. 2 contra 1. Vantagem da Detona ainda. Acho que o Shai não vai nem tentar, vai ter que guardar. E a gente pontua 5x0 no placar. Que beleza, hein? E lembrando que, caso necessário. Caso necessário, não, né? Também. Mas segundo mapa é Nuke. E caso necessário, se eu não me engano, é Mirage. Exato, tava vendo aqui. E aí. Beleza. Eu tô ligado, Pablo. Tô ligado. Estou ligadíssimo. Você tá achando que eu tô dormindo? Eu sei, nossa psicóloga, God psicóloga, né? Dona Ju aí. God, God. Tô precisando, mano, porque hoje de manhã eu estava em choque com o jogo do São Paulo, né? Eu acordei em choque, mas agora eu tô mais tranquilo. O mano Luan fez o gol e aí vai voltar o segundo tempo, né? Mas estamos aqui. E aqui que importa. 5 para Detona, 0 pro Santos. Pausou, tão em choque. Fala dela, é. Fala dela, Pablo. Acho que ele fez igual FNX, só apertou 4 e jogou. É. Se pá, né, Igor? Nikon, ele é diferente. O Nikon cria o meta, né? O meta se adapta ao Nikon. E pausei removido da Santos. Já pausaram duas vezes, hein? O tempo de pausa da Santos vai acabando em 5 rounds. Lembrando que esse mapa é de escolha nossa. Santos escolheu a Nuke, então a gente vai começar de CT. E o terceiro mapa é Mirage. O Decider. Gol do Palmeiras. Ah, não começa não, Marcelo. Frost Tesoura. Vem no avanço meio. Tem a Smoke Banana. O que está de AWP? Vai pegar o sapo. O avanço para tentar o domínio. Nikon toma uma HE 42 de dano. Muito forte a HE do Malbe. NQ. Nosso Alper, hein? E o Lux tá tentando roubar a poção dele. Quem viu, viu. Né? Quem viu, viu. Quem sabe, sabe. Inclusive, aí, rapaziada, o Lux tá fazendo live quase todos os dias jogando LPL. O tweet dele é Lux FPS 1, se eu não me engano. Colem lá, tá? Live de qualidade do nosso Mano Lux na parte da noite. Quem sabe aí se a gente ganhar hoje ele faça, hein?
fica a dica aí, fica em direta, Lux. Olha o Bobs. Atrás do muro, só esperando a bang, ele abre. 40 de dano ali pra cima do PHX, mas não consegue eliminação. Ainda assim, 5 contra 4, vantagem da Santos. Ele que vai tentando pique. Não encontrar ninguém pelo meio. Os dois jogadores da Santos da A estão um pouquinho mais recuados ali. Em região da areia e da carroça. Case. Vai abrindo a mira. Vai tentando uma agressividade, Lux. Acaba sendo encontrado. 5 contra 3. Vem Molotov, chuva de Molotov na A. E agora o Case em cima do bombe. Vai tentando os disparos. Consegue se reposicionar o Malbi. Garante eliminação. Piriá leva mais um. E o Malbi fecha a conta. Ponto do Santos. 5 a 1 para Detona. Quem saiu? Saiu o Volteira, o Ocelo. E aí entrou o nosso Pipi, o nosso Judas, né? Traíra, safado. E todos os adjetivos que se refiram a Judas. Pique de quem? Pique da Detona. A Santos escolheu o Nuke. E caso necessário, teremos Mirage. Mas não vai ser necessário, não. Confia. 2-0 pra nós. Salve, Fábio. Mandando ali os dogões. Agora sim. Ou não. Partida ia ser despausada, mas não. Que fase é isso? Playoffs? Não, fase de grupos. Ontem a gente jogou contra a Van. Ontem não. Sexta a gente jogou contra a Van. Vencemos a Van Academy. Agora tem Santos. Se eu não me engano, amanhã tem mais um jogo. E terça mais outro. Contra quem? Você me pergunta, eu te respondo. SWS e Jaguares. Eu acho. Jaguares é certeza, SWS eu não tenho certeza não. Mas eu acho que é isso mesmo. Dudu pode confirmar aí, se ele souber. Quem caiu aí foi. Quem que caiu? Foi nosso, né, que caiu. É. Caiu o Manito. Aí o Nikon. SWS Jaguares. É isso aí. Por enquanto, nada, hein? Nada do Nikon voltar. Vamos aí no aguardo, né? Já já ele deve estar voltando. Ia lá. Olha o logo do Santos no chat, tá banido.
O bot já, mano, já taxou o logo do Santos. Muito bem, bot, muito bem. E voltamos. E voltamos, o Manito tá em campo, forçado da detona. Nada a ver, vai caindo ali o Lux, cai também o Frost Tesoura. 5 contra 2. E tá lá, piriá. Fecha a conta. Ponto da Santos, 5 a 2. Piriá da Santos? É, o Piriá tá de complete da Santos, se eu não me engano. Eu só não tenho certeza se é completo ou se é contratado, mas geralmente quando é um complete vai se contratar depois. Lugar de quem? Do Volterra. Cinco contra quatro no nosso equinho. Vamos ver se a gente consegue ali mais uma kill. Pegar esse cara aí do NiP. Ou não, vai ser estourada tapete. É o Piriá. Case é encontrado ali, mas acaba pegando dois jogadores. O Piriá leva o PHX. E aí só falta só o Frost Zone e o Nikon. Vai ser encontrado o Frost. E aí é o Nikon pra tentar contar a história, mas difícil sair vivo. Opa, que é outra. NT. Ponto da Santos. No lugar do XNS. Não, o XNS entrou. Entrou o Shai. E o Piriá entrou no lugar do Volterra, se não me engano. Ou é ao contrário, não sei. Também pouco importa. Ah, quem entrou no lugar de quem. Então ambos saíram e ambos entraram, né? Então. E na detona entrou o PHX, né? Pra você que tá vivendo aí debaixo. Sei lá. Esqueci o que eu ia falar. Dentro da caverna. É isso. Essa expressão, não lembro qual que é a expressão que fala. Meu! Beleza. 3x2, olha o Frost. Trocado. É só o PHX contra 2. E aí é o Case avançando pelas costas. Vamos ver. PHX vai ser encontrado. Ponto da Santos, 5x4. Shine no lugar do Cassim e o Piriá no do Volterra, né? Isso. É porque o lugar do. O Cassim ele tava completando a vaga que foi dada pelo XNS, né? E o Piriá tá no lugar do Volterra. Que foi pra Bears. Mais um pistolete da detona. Nossa! Que isso, NQ? Olha a HE do menino Lucas. Que beleza, pega dois. E a Smoke bateu na cara dele ainda. Sem capacete, estremeu a tela toda. 5 contra 3, B é nossa. Alp no Nikon, AK no Lux. Piriá vai levando ele aqui agora. Bobs trocado. Encontrado pelo Nikon. Traz agora pro 4 contra 2. PHX. Vem a Smoke agora do Piriá. Frost Tesoura vai se posicionando. E a Santos vai guardar 6x4 para detona.
só peço para que não continue o spam, por favor. Eu já vi essa mensagem aí umas 4 vezes, o paz. Por favor, manda uma vez ou outra, mas não spama. E vamos lá. Armado de ambas as equipes agora. Alpine no NQ. 3 AKs no PHX, no Nikon e no Lux. M4 no Feroz Tesori. Pelo lado da Santos, um Malp no Case e 4 M4s no Malb, Bob's, Shai e Piria Júnior. Judas. Podia mudar o nick, né? Piria Judas. Ia ficar bom. Fica a dica aí, Pipi. AWP. Nas mãos do NQ, ele vai tentando uma pesca no meio, não encontra ninguém. Molotov do Case. Malbi pode ser pressionado agora, vamos ver. Vai ser encontrado. Cai também o Lux. E agora sim, PHX. Faz a troca. Leva o Case. Traz agora para um 4 contra 3. Sim, mas jogador pela varanda. Que perigo é ele? É o Judas. Piriá, leva o primeiro. Vai conseguir a eliminação para cima também do Nikon. Mas aí faz a troca com o Frost Tesoura. E é 2 contra 2. Igualdade numérica. E batida da Santos. NQ. Vai ser pressionado no bomb. Acaba caindo. E é o Frost contra 2. Encontrado pelo Shai. Ponto da Santos. 6x5. Não podia, né? Não podia ter tomado esse roundzinho aí. Era round importante. Quebra de economia agora nossa. É, meus amigos. Tava 5x0, né? Tava 5x0. Dá uma leve preocupado. Empurra. Exclamação, empurra aí. Toma bastante dano ali o PHX. A Detona vai tentando ali uma batida banana mais uma vez. Vamos ver, Nikon. Bang meio? Nossa senhora, olha a bang meio do Nikon. Case. Faz abertura. Encontrado. Ali o Nikon. Cinco contra quatro, vantagem da Santos. NQ. Smoca. Ali o 3D. Vem a Smoke na base CT também. E agora, entrada e bomb B completos aí pela Detona. Vamos tentar garantir esse pontinho aqui, é importante. Em 5 contra 4, vamos ver. Podem comer ali pelo 3D. Round perigoso, vai caindo ali o Lux. 5 contra 3 agora. NQ vai sobrando junto com o PHX. E aí é só o NQ. AWP nas mãos dele, muito complicado, hein? Melhor guardar. É isso. Guardou 6x6 no placar. Ponto da Santos. Começou a complicar, hein? Tava 5x0, já é 6x6. Lux vai ali fazer uma bang meio. Importante esse controle meio da Detona, porque a gente
a gente estava sofrendo muito, né? A partir do momento que a Santos estava conseguindo o domínio do meio, eles estavam podendo jogar um pouco mais soltos. O Case estava pegando muito frag de AWP, estavam conseguindo. Nossa, que é isso? O Frost entrou de costas, mano. Estavam conseguindo justamente ganhar espaço, bater em cima da Detona, agressivar. E agora é a nossa vez de dominar o meio. Só que o problema é que a gente perde a banana, né? A Santos, pelo menos, não agressivou, mas a C4 tá lá longe. A gente só tem o domínio do meio e um pouquinho ali do tapete. O problema é justamente que o Kay já faz o back por aqui. E agora a equipe da Santos tem três jogadores dentro do bombe A. Vai recuperando ali a C4 PHX. Olha a galinhazinha nova, hein? Fala dela. Olha lá. Branquinha. Branquinha com preta. NQ. Garante eliminação pra cima do Case. Traz pro 4 contra 4. Ainda não fez a rotação o Bobs e a Detona vem entrando. Nippon consegue eliminação pra cima do Piriá. Faz a troca com o Malbi. Cai agora nas mãos do Lux. E é um 3 contra 2. Um round muito complicado. Vira pra gente. E agora é um 3x2. Lux e PHX dentro do bomb. E o NQ cravado. Campanário de AWP. Partida pausada pelo Santos, hein? Os caras só pausa, mano. Já foram uns três. No mínimo três, né? Que isso? Santos vai guardar. Não tem tempo. Estão tentando tirar a arma porque sabem que a economia da Detona não tá das melhores. Ponto nosso. 7x6, Detona volta. Aponta o A e volta a passar na frente do placar. Eita! Ué? Explodiu. Foram as duas armas de ralo. Não entendi não, velho. Pra mim, isso daí não fez sentido nenhum. Não fez sentido nenhum. Shai, opa! Toma a pesca do NQ. Fala dele. Domina o banana da Detona agora e, ó. É o que eu falei, a gente domina a banana e a gente perde o meio. Nossa senhora. Frost, tesouro, beleza. Leva o Bobs. 5x3. PHX leva o Malbi. 5 contra 2. Detona. Tem mais dois jogadores indo pelo meio. O Frost tem que tomar cuidado com esse jogador no tapete. Tá perigoso. Vamos ver, Nikon. Vai tentando tap em contra ali. Olha o Nikon, hein? Manito muito forte. Já encontraram também o Case. Vai ficando ponto pra gente. 9x6 pode ser real, hein? E é nosso. Eles acharam que plantaram normal, não pro fundo bomb. Aí não pegava ele e se planta no default. Mas não tem que achar nada, tem que ter certeza, né? Não tem que achar nada. Acharam errados. E deu certo pra nós, né? Que beleza. Que patetada. Mas, anyways, não faria sentido. Os jogadores da Detona jamais sairiam para aquela posição porque estavam sem grana, tá ligado? A Detona não ia tentar comer os caras e ficar sem grana. Não faria sentido nenhum. Eles podiam ter recuado tranquilamente a partir do momento que eles viram que a bomba explodir, tipo, faltando 5 segundos, assim. Mas, enfim. Escolhas e escolhas, né? Do pessoal da Santos. Nessa deu errado. E agora, AWP no case de novo, hein? AWP no case. Round importantíssimo. Pra sair pontuando bem. Lux vai para cima do Malbi. Tenta dar bastante dano, não conecta muitos disparos. Acho que foi só um. E olha o avanço MF. Avanço MF. Piriá marotou. O Malbi pode surpreender. E o NQ tem que ficar esperto, mas não.
cai o NQ, cai o Lux, cai o PHX e aí o Nikon faz a troca. Um século depois. 4 contra 2. Frost Tesoura encontra o Case. Vai tendo uma chance agora, detona. Frost Tesoura leva mais um, acaba caindo nas mãos do Shai. E aí é o Nikon pra tentar trazer de volta. Mas o Shai pontua pra Santos. 8-7 pra detona. E tá lá. Nikon, 17 eliminações. Que passa, hermano. Buenardo. Como diria o Dudu. Buenardo. E vamos lá. CT. CTzada. Jogo mais disputado impossível, hein? Bora que bora. Vamos ver esse pistol da Santos aí. Importante esse pistol pra gente. Bem importante. E vai ser pra B? Não. Só um. Olha o pezinho. É. Bobs agora vai reposicionando. PDA. Olha isso, pezinho duplo ali no muro. Que doideira. Vamos tentar o quê? É isso aí, ó. Foram isso que eles tentaram fazer. Lux acaba sendo encontrado, mas o Frost já devolve no case, na smoke. E traz pro 4 contra 4. Vamos ver a abertura. Nikon pra cima deles. Beleza, Nikon leva o Bobs. Nikon leva mais um. Traz agora pro 4 contra 2. E aí, um round que era bom pra Santos. Vai indo por água abaixo. O Frost Tesoura leva mais um. E aí é só o Malbe. Contra 4. Leva o primeiro. NQZ Lucas Soares. Ponto da detona. 9-7. E o Táticas, né? Tá mais. Eu acho que isso aí tem carinha de Mexican Táticas, viu, mano? Tem carinha de piriá isso aí. Tem dedo do Fer, mano. Tem dedo do Fer nessa gaia aí, mano. Tem dedo do Fer. Eu retake, é. Um retakezinho bem europeu. Europeu. Delirativo. Eu acho que eu retake, exato, Ícaro. Vamos, detona, vamos. Lali Martin. Eu gosto, né, que o pessoal aqui que é, né, amigos e torcedores fãs do Nikon vem com os nomes diferentes, né? Legal. Tipo assim, o pessoal mais argentino que a gente, né, treina falar espanhol. Sim? O castelhano. Você, Mazaura. E lá vai. Case leva o Frost Tesoura, traz pro 5x4. Eles que forçaram tudo, hein? Forçaram tudo, são duas AKs, uma Galil, duas Jiggles. A Detona tem duas M4A4, uma M4A1 e uma Famas. E o Frost Tesoura falecido, tá sem nada. Papete do Serinha, salve, papete do Serinha. NQ, debaixo do Kogu. Ai, Nikon, pelo amor de Deus. Eu previ essa. Ele que salva nós, leva dois. É trocado logo na sequência, mas o PHX tá lá pra salvar. Traz essa eliminação, mas aí o Malbi encontra ele, acerta uma balaça. E é o Lux contra dois. The Man. Bora, Lux. Pega o primeiro, Lux. Traz pra um contra um agora. Case não recupera C4. Vem a Molotov, consegue passar pro outro lado ali o Lux. E o Case vai recuando pra B. O Lux achou que ele foi pra A. Mas vai ser pra B mesmo. Lá vem a Bang. E a bomba vai ser plantada. Bomba plantada na B.
Lux. Vem de lado, tem que tomar cuidado. A posição do Case é muito boa, já viu? E ele garante o clutch. Ponto da Santos. Num contra um, o Case leva melhor. 9-8 no placar. Quebra, detona. E a gente vai ter que comprar tudo. Oportunidade aí da Santos virar o jogo. Porque garantindo esse round, a gente vai ter um eco seco na próxima. Uma 12 e vai sendo encontrado já pelo Piriá. Malbi. E a Molotov agora do Case. HEzinha também. Não tem ninguém por ali. Molotov cimento do Shai. E a equipe da Santos domina com tranquilidade o carro. Olha o GST no chat aí, mano. Que música é essa de gado, GST? 5x4 detona aposta na B. E a Santos vai executando aqui pra A, hein? Bomba plantada. E a equipe da Santos vai garantindo o nono ponto. Detona, provavelmente vai guardar essas igualzinhas e coletes pro próximo round, até porque a gente não vai ter nada para comprar no próximo. Então, ó, o PHX já spotou ali o Case. Vai recuando ali o jogador da Santos. Case com 65 de vida. O AK-47 não quer perder, né? 9-9, partida empatada. Humor e piadas. Tá lá. Eco nosso. Chance da Santos passar na frente. Nikon não é BR? Não, Nikon é argentino. Buenardo, Nikon. Que talvez você lembre do Nikon jogando na T1, né? Ele jogou por um bom tempo na T1, nos Estados Unidos. Aí veio pro Brasil de novo. Pro Brasil, né? Pra América Latina. América do Sul, né? Na verdade. E jogou em algumas outras equipes argentinas. Se eu não me engano, voltou para Izuru. E aí veio para Detona de novo. 4 contra 2, 5 contra 2 na verdade. Vantagem nossa. Que beleza, hein? Frost Tesouro vai levando mais um. E aí? Ponto da Detona. Que beleza, 10 a 9. E aulas do PHX, hein? Aulas do PHX. Vamos que vamos. Double AWP na detona.
Smokezinha do Malbi. Round importante pra Detona, hein? Ganhar esse aqui é botar um pé no primeiro mapa. Contra 3, pega duas eliminações, pega a X, faz a troca ali, o Piriá leva mais um, meu amigo! Que é isso? 3 contra 3 agora. NQ, leva o Case, consegue, eliminação importantíssima agora e traz pro 3x2. Vai ser encontrado agora, cai o Malbi, cai o Frostesor, meu amigo Pablo zicou fino. Ponto da Santos 10x10. Tava falando com o Dudu, Platinho. Esse time da Detona tá com uma sinergia muito bacana, vai trazer muito resultado esse, hein? Anota. Anotei. 1x0 pra Santos depois que o Pablo falou isso. Pouco tempo de line e o time já parece estar junto há tempos. Exato. Estamos jogando muito bem mesmo, tá bem coordenadinho. E lá no Morumbi tá acontecendo uma coisa chata com o Palmeiras, viu? Tá acontecendo uma coisa chata, é 2x0 pro São Paulo. Ban Pablo. Pode banir? Pode banir? Judas amassou nesse round. Pior é que eu não consigo levar a sério, mano. Partida pausada. Ó, deixa eu apostar. É do Santos? É do Santos. É lógico que é do Santos. O Santos já fez umas 10 pausas agora. Não sabia nem que podia tanto pausa assim. Mas o EXP tá trabalhando, viu, véi? Nossa senhora. Quanto pause, véi. Quanto pause. Antes era Pirimpo, agora é Pirijudas, é então. Piriajudas. NQ? Que isso, NQ? Ajeita esse cano dessa alma, pelo amor de Deus. Nikon, hein? 20 fregas já pro Nikon. E o Lux tá de 5-7. 5-7, colete 1 e Smoke. É. Diferenciado. O The Spec Detona. Escolha de mapa da Detona. A Santos escolheu Nuke. E caso necessário, teremos Mirage. Frostesor vai levar o primeiro. Tem o Case ali. Também é trocado. Agora o Frost cai também o PHX. 4 contra 3, 4 contra 2, 4 contra 1. Caiu a casa do nada.
Costi é gringo mesmo? Deixa eu ver. Se for, eu explico pra ele direitinho. Deixa eu ver. Deve ser, né? This map is our pick. Then we have Nuke. And if needed, Mirage. 3x1. Ponto da Santos, 11 a 10. Nikkei. Que beleza, Nikkei. Leva ali o Kai's. Kai's não, Case. 1x2 vai guardar. Ponto da equipe da Santos, anyways. Pirata de complete? Fisk paga nós? É. Paga nós, Fisk. Beleza, Nikkei. Beleza, Nikkei. Beleza, olha o Lux já leva mais um, traz pro 3 contra 2. E agora o eco seco com AWP do NQ ficou interessante. Já rodam dois jogadores ali pra A. Vamos ver se a gente consegue uma eliminação por ali, pelo menos a info, né? Aí pegando a C4, Case indo pra B. Enquanto isso, o Malbe vai marotando aqui pelo meio, passando Xuxa, na calma, na tranquilidade. Meu Deus. O Nikon. Nossa, o Nikon vai sair no timing certo. Bora, Nikon. Aparece, Nikon. Aparece, Nikon. Aparece, Nikon. Beleza. Calma. Valoriza, PHX. Lux já vem chegando. Crava. É isso, Lux. Que beleza. Leva o Malbe. 1x2. É o case. É o case. E pra mim a gente já tá jogando errado, já separou os dois. Mas, enfim, quem sou eu pra, né, opinar? Vamos ver o que eles vão fazer aí. PHX. 8 de vida. Case. 21 de vida. E o ponto é nosso. Que beleza! 11 a 11. Empatamos. Que jogo, hein? Que jogo, jogão. Jogaço, cê é louco. Jogo muito da hora de assistir por enquanto, hein? Deixa eu só arrumar um negocinho aqui, rapaziada, rapidão. Aí. Pronto. Nossa, deu até uma travada. Mas tá suave pra vocês, né? Tá. Tava só vendo se tava tudo certo aqui. Mas vamos lá. Eco da equipe do Santos. Nikon? Vai sendo esmocado? Vem um avanço agora, Santos domina o bombe. PHX leva o primeiro, Nikon leva mais um, traz pro 4, 5 contra 2, na verdade, 5 contra 1. E o ponto vai ficando pra Detona. É 12 a 11, viramos, hein? Viramos, rapaziada, viramos. E vamos que vamos, velho, vamos que vamos. Rounds interessantes pra gente por enquanto. 12 a 11 no placar. E aí, mano, pode pagar, viu, velho? Olha o PMDR aí, salve PMDR. Plato me arruma um contrato. E olha lá. Tá achando que é festa, PMDR? É mesmo. Mas. Não. A não ser que você faça um pitch, estilo Shark Tank, aí eu penso no seu caso. NQ. Leva o Piriac, que beleza, hein, NQ? 5x4, vantagem nossa.
Nick, leva o Malbi. Traz pro 5 contra 3 agora. A vantagem da Detona. Shai. Encontrado pelo Frostezor. Olha o Frost. Trocado pelo Bobs. 4 contra 2 agora. Bobs. E na abertura junto com o Case. Tem o Lux ali atrás do bomb. Muito bem posicionado na smoke. Vai ter todos os disparos. Nossa senhora. Encontrado pelo Case. E é 3x2. Case vai levar o PHX. Zenik! No varado, meu amigo. Que beleza, NQ. Que beleza. Muito bem jogado pelo NQ. E aí, tão em choque. Pausaram de novo, mano. A Santos não dá um minuto de paz pra gente. É só pause, velho. Ah, que saco. Né? Que saco, mano. Eu, hein? Que saco. Espetinho. Como é que é, Dudu? Espetinho de Nilba? Meu amigo. Dudu. Você era mais humilde. Você era mais humilde. Vamos lá, eco na equipe do Santos. É Brinks, olá, é galera, Dudu Farpa, jogadores do Santos, e olha no que deu, hoje no Twitter mais tarde. Tá banido, Dudu. Olha lá o Tiba. Salve, Tiba. Olha a Juei também. Toda a comissão técnica em peso aí, hein? Que beleza. Domínio meio do Santos. Eles vão avançando. São dois ali pro Nip. E dois pro Xuxa. Tem o Mob também no tapete. Lux dentro do bomb. Frost Tesouro vai ser a dele, hein? Lá vai o primeiro. Nossa. Kays acerta uma balaça. Mob leva o Lux. Traz agora pra um 4 contra 3. Vantagem da equipe da Santos. Já sabem ali da posição do Nikon. Leva o primeiro. Vai acabar caindo agora. E aí vai ter que fazer o milagre do PHX. Pega o primeiro. Tem mais dois jogadores avançando por ali. O Shai pina tudo pra cima dele. Meu amigo, gastou todas as balas. Mas é encontrado pelo Case o PHX. E aí? É o Mano Lucas. NQZ contra dois. Vamos ver. Bora, NQ. Vem chegando pelo tapete. Case está bem posicionado. Tem o Shai ali de costas para ele. Não viu. Agora vai ser explotado em vez. O NQ vai caindo. E o Shai já leva ele por ali. 13 a 12. Ponto do Santos. NT, NT. Detonava bem forçada, hein? São 3 MP9s, uma M4 e uma AWP no NQ. Na Santos. São 3 AKs, uma M4 e uma AWP no Case. Olha o avanço, hein? Lux pega o primeiro. Vai tentar levar o segundo Lux. Meu Deus, o Case consegue a eliminação pra cima dele. NQ leva o Bobs. Traz agora pra um 3x3.
NQ. Vai ser na dele, hein? Vai ser a dele. Malbi. Pra cima do NQ, garante essa eliminação. Não podia ter caído ali. 3 contra 2. Vantagem agora. Opa, igualdade numérica, mas aí traz a vantagem de novo o Malbi. 13 a 12 para Detone. E agora a Santos pode buscar, hein? Piriá. Leva o PHX. É 13 a 13. Meu amigo, o Santos buscou, hein? O Santos buscou. E aqui já começou uma gritaria. Acabou, São Paulo campeão. Uhul, que beleza. Aí todos os São Paulinos do chat. Deu nós. E eco da detona, mano. Eco da detona, que perigo. Que perigo. 14 a 3, possivelmente, pro Santos. A gente precisa bater forte aí em algum lugar, mano. A gente tá tomando toda hora desprevenido. Então a gente precisa começar a bater. O NQ tava agressivando, tava dando bom. Mas. A gente começou a tomar muito round do Santos. Vamos lá. Case vem de Alp. Piriá. Na abertura, vamos ver. O Bobs vem chegando ali pela B também. Vai ser um round por ali mesmo. Pela Santos, hein? Case. Smoke a base. Bora, Lux. Beleza, Lux. Traz pro 4 contra 4 ali o Shai. NQ ainda na A. Mas a bomba já vai sendo plantada na B, né? O NQ tá só tentando tirar um costinha safado, mas. Acho que. Nossa, o que é isso? Todo mundo pra trás do bombe. Shai leva o Lux. 4 contra 3 agora. Vantagem da Santos de novo. E com encontrado. Sobrando só o NQ. Contra 4. Ponto da Santos. E aí é 14 a 13, hein? Que olha as vuvuzelas, mano. Dá pra ouvir no Mickey as vuvuzelas? Vamos lá. Armado agora e o armado mais importante da partida. 14 a 13, a gente tem que ganhar esse round aqui, porque senão, meus amigos, aí azeda total, hein? Senão azeda total. Vamos que vamos. É pique de quem? Pique da Detona. Pique da Detona. Segundo mapa é pique do Santos Anuki. NQ vai levar o Shai, vai caindo ali o Frost Tesoura, cai também o Lux. E agora é um 4 contra 3. NQ vai rotacionando pela B. Equipe da Santos em direção à varanda, hein? Pode ser uma aposta interessante aqui, nossa. E a aposta para ganhar o jogo. É tudo ou nada nesse round aqui.
VHX vai se reposicionando por ali. Unicom só não pode morrer no meio. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Beleza, Nikon. 3x3 é isso. Agora é segurar e saber. Bora, Nikê. Vai levar o primeiro PHX, Nikê leva mais um. Vai sobrando só o Case contra dois. Vai fim a HE. E o PHX no patinete pra levar ele. Ponto da Detona 14 a 14. E a Santos vai ter dinheiro. E aí eles jogaram, hein, mano? Aí eles jogaram. Ponto nosso, 14 a 14. Vamos que vamos, velho. Vamos que vamos. Ousadia do NQ? Ó, tem que ousar mesmo, mano. Ah, não tem que respeitar, não. Tem que comer smoke, tem que fazer o que quiser aí. Certíssimo, mano, NQ. Muita coragem, é, isso é verdade. Muita coragem, 20 de vida. Se fosse esse level 1 da GC, ia ter alguém marcando ele. Na Ranked Pro teria também, mano. Não é só no level 11, velho. Não é só no level 11. Piriá. Vem o avanço que bang, hein? Nikon na abertura ali junto com o NQ, acho. Não, o NQ não, o PHX. E agora, entrada A, hein? Opa! Quê? O Malpe dá o TK. No Piriá, que é isso? Nikon leva o case. Vai caindo também o pipirazão do PHX. E aí é 4 contra 2. Eu até me perdi, velho. Até me perdi. O que aconteceu? Malpe. Leva o NQZ, traz pro 3 contra 2 agora. Que bala! Processor pra levar o Shai. O Frost já leva mais um. Que beleza! 15 a 14. Ponto da Detona. Teve um flashback de quando friaram da Detona. É. Judas cobrado. Vamos que vamos, 15 a 14. A Santos força tudo que dá. E agora, meus amigos? Agora é só jogar safe. Agora não é hora de comer smoke com 20 de vida. Agora é hora de ficar sentado dentro do bomba esperando os caras entrarem com essas poucas utilitárias que eles têm e com essas arminhas ruins que eles têm. Só tem uma AK no Judas. Olha o perigo. Mas confia. NQ, leva o case. Cinco contra quatro agora. Nikon já leva mais um. 27 eliminações pro Nikon. Shai vai levando o Frost Tesouro lá na B. 4 contra 2 agora. Lux leva o Bobs. Vai caindo a casa da Santos. Vamos ver. Olha o Lux. Leva mais um. E aí é só o Malbi. Contra 3. Contra 4, né? Ele leva o Lux. Agora 5 contra 3.
Bomba vai sendo plantada ali pelo Malbi. Jogador da Santos que sobrou, hein? Garante a eliminação para cima do PHX. Olha o perigo. Meu amigo NQ vai tirar a mira. Encontrado pelo Malbi agora. Um contra um contra o Nikon. Vai complicando, mas entrega, Nilba. Entrega, Malbi. Temeu na base, Nikon. Ponto da Detona. Nikon não quer nem saber. 28 eliminações para ele. Vitória nessa primeira metade. Nessa primeira metade, não. Nesse primeiro mapa. É 1 a 0. Que beleza.